ficar bom, pra tudo ficar legal. Passa no Sicoob e faz crédito rural. Tem as menores taxas e toda a facilidade pra produzir no campo e vender lá na cidade. Pra tudo ficar bom, pra tudo ficar legal. Passa no Sicoob e faz crédito rural. Conte com o Crédito Rural Sicoob para produzir e crescer ainda mais. Procure uma cooperativa. Com o Assis, nós vamos ter o privilégio de abrir a transmissão, o almoço de confraternização da Silhote, que todos os anos eles fazem aqui durante a festa. Vamos conversar primeiro com o padre Anderson, que deu as bênçãos a este momento. É um momento importante a presença de Deus nessa hora dessa. Com certeza, é um momento de nós agradecermos, de nós louvarmos, de nós confraternizarmos. E nada melhor começar com as bênçãos de Deus, né? Para que nós possamos aí, com a presença dele também, continuar a nossa luta diária. Marcel, importante abrir aqui a transmissão do segundo dia de festa, mostrando essa festa bonita da Silhote, né? Bom, mais uma vez, nós temos que ter o reconhecimento, né? A Silhote é uma empresa genuinamente chateaubriandense, um orgulho para todos nós, e criou esse hábito, né, de toda a festa fazer uma festividade aos seus clientes, aos seus colaboradores, aqueles que acreditam na Silhote. Então a gente fica feliz de mais uma vez ser convidado. A gente tem que parabenizar a Silhote, uma empresa que gera, né, dividendos para o nosso município, gera riqueza, gera emprego, né, gera desenvolvimento social e econômico para a nossa cidade. São quase 200 colaboradores. Então nós estamos felizes de ver que a Silhote cada dia mais está sendo impulsionada, crescendo, avançando. E isso leva o nome da nossa cidade de Assis Chateaubriand. Então, parabéns à família, ao Zeca e ao Josélio, né, que são eles que representam, junto com todos os colaboradores, esse esforço que a Silhote faz, né, de representar a nossa cidade. Então, mais uma vez, muito feliz e honrado de receber o convite mais uma vez para estar aqui participando. Vamos falar agora com o Josélio. É um prazer retornar aqui a Assis, onde fui delegado em 97, 98, 99, até 2000. Rever os amigos da Ademir, do Regional, do Zou, grandes amigos, familiares da Patrícia, todos aqui presentes, né? Silhote, que bonito você abrir todo ano aqui na festa, você fazer essa confraternização, né? Ademir, para nós é uma forma de retribuir um pouco de tudo que esse pessoal faz pela Silhote. A gente faz vários eventos, ó, durante o ano, mas a Expo é uma forma de estar aqui também presente na Expo, de contribuir com as instituições, né? Esse dinheiro é revertido para as entidades carentes do município. É uma forma da gente retribuir ao nosso cliente e à sociedade como um todo, de estar colaborando, de estar ajudando. E a nossa equipe também. Na verdade, é uma confraternização, né? Importante, além da presença do padre, dos seus clientes, legal. A presença do prefeito também, do ex-prefeito Marcel, agora deputado, né? O Marcel, graças a Deus, teve uma votação muito expressiva. E vai ser o nosso representante no Oeste. Assis levou. Não é nem sorte. Assis, eu acho que foi muito bem nessa eleição. Nós vamos estar muito bem representados. O Marcel, ele pode escrever isso aí. Ninguém segura mais o Marcel. O Marcel daqui para frente só vai. Então, obrigado a você também, Ademir, sempre presente, Jornal Regional, a sua empresa também, que sempre dá cobertura. Obrigado mesmo. Vocês são parceiros da Silhote de longa data. A sua pessoa, você é admirável. E eu te agradeço aqui de coração pela essa parceria que você, o Jornal Regional, sempre teve com a gente. Obrigado a todos vocês e principalmente a você, Ademir. Como você fala, Regional e Silhote, estamos juntos. Estamos juntos. Bateu um papo com o Zeca, meu irmão do Josélio, filho do seu saudoso Edésio, empresa genuinamente chateaubriandense, família que muito orgulha a nossa cidade. Leca, mais um ano que passa e mais uma vez a Silhote fazendo essa confraternização bonita, né? Ademir, acho que é tradição nossa receber os amigos e os clientes aqui na Festa das Nações. É uma maneira que a gente encontrou também de prestigiar o evento e de trazer um pouco, melhorar o recurso e o rendimento, que a gente sabe que todo o lucro é filantrópico, né? Então é uma maneira da gente. Nós encontramos de ajudar e ao mesmo tempo ser ajudado. E é uma parceria, coisa linda, e nossos amigos ficam muito felizes. E nós não vamos desistir dessa ideia de estar colaborando com a Expo, com a festa e com o município de Assis. E por que não? Conosco mesmo, né? Tomando uma gelada, se divertindo com os melhores amigos que nós temos. Dona Zélia, a matriarca da família, esposa do saudoso seu Edésio, que muitas vezes entrevistamos os dois juntos, mas
o destino é esse, né, dona Zélia? Mas é importante que a senhora está aqui junto com os filhos, junto com os amigos, junto com os clientes, para mais uma festa, né? Ô, Claudemir, nós só temos que agradecer, nós agradecemos tudo que Deus tem nos dado, né? Apesar dele ter levado, né, o nosso Edésio aí. Mas a gente está lutando aí, graças a Deus, só temos que agradecer a Deus tudo que ele tem nos dado, né? Família, amigos, todos unidos, né? É coisa muito linda. E Deus que abençoe a todos e dê saúde a todos. Vamos em frente, né? Aí, dona Zélia, carinhosamente dando a sua mensagem também. E nós vamos daqui a pouco para o palco, né? Onde vai dar sequência da nossa festa hoje com o show de Trio Parada Dura. Uma salva de palmas para essa equipe maravilhosa. Pode aplaudir que merece, gente. Esse é o pessoal que carrega o piano, que faz a coisa acontecer. Aqui na Expo Assis, nós vamos ter o privilégio de abrir a transmissão, o almoço de confraternização da Silhouette, que todos os anos eles fazem aqui durante a festa. Vamos conversar primeiro com o padre Anderson, que deu as bênçãos. Estamos falando diretamente do Parque de Exposição Centro de Eventos Ângelo Miquileto, onde está acontecendo a Expo Assis 2018. Nós já apresentamos alguns expositores, algumas autoridades, alguns depoimentos. E agora vamos começar a apresentar para vocês as candidatas à rainha da festa deste ano. Vamos começar pela Barraca Alemã, com a Ranieri, que é a candidata da Barraca Alemã. Ranieri, como é que você está sentindo representar a colônia alemã numa festa tão grande como essa? Estou muito feliz por estar representando a barraca. E tá aí, né, a festa, todo vapor, venha conhecer a barraca, venha comer nossos pratos. É a primeira vez que você participa de um concurso ou já participou de algum outro? Não, é a primeira vez que eu tô. Como é que tá a expectativa de ganhar? Ah, ganhar, não sei, mas vamos aí. Tamo aí. O importante não é ganhar, né, mas vamos lutar pra gente conseguir. Vamos fazer um teste com a Ranieri. Ela vai dar agora as boas-vindas para você que está chegando e que ainda vai vir para a Expo Assis 2018. Ela vai dar as boas-vindas em alemão. Como é que fala? Vem para a barraca comer nossas comidas, tomar nosso chopp, o melhor da Expo. Como é que fala tudo isso em alemão? Não sei. Brincadeira com a Ranieri. Ela deu as boas-vindas na nossa língua portuguesa mesmo. Mas o importante é que ela está aqui representando a colônia alemã, que é uma das colônias que tem contribuído muito para o progresso de Assis Chateaubriand. Ranieri, as suas considerações finais. Eu agradeço muito pela oportunidade de estar representando essa barraca, a todos os patrocinadores, e é isso. E agora nós vamos seguindo aqui. Enquanto isso, o Júlio vai mostrando aqui o movimento. Os corredores aqui já estão bastante movimentados. Nós vamos agora conhecer a candidata, a rainha do restaurante espanhol. O restaurante espanhol, que é a barraca do Rotary Club. Vamos lá no fundo, ver se nós conversamos com a candidata. O movimento já está grande aqui no restaurante italiano. O pessoal já está começando a chegar para saborear aqui o prato espanhol. Vamos. Estamos aqui à procura da candidata. Cadê a candidata, senhor? Estou procurando ela. Cadê a sua candidata? Cadê a sua candidata? Então vamos fazer o seguinte, antes de falar com a candidata, vamos falar com a Valda Montagnieri, que é uma das coordenadoras da cozinha. Fala para o nosso internauta aí, o que o Rod Israel tem esse ano para apresentar? A barraca está a todo vapor, estamos atendendo o povo aí com porções. Temos um prato que está saindo bastante, que é o paeja, o arroz à madrilenha e outros pratos que não deixa de ser bem brasileiro, mas que a gente tem que atender, que é o frango frito e a batata frita. E graças a Deus está sendo
uma maior correria lá dentro da cozinha. Tá muito bom. Valeu. Eu falamos com a Val, que é uma das coordenadoras da cozinha do restaurante espanhol, que é coordenado pelo Rotary Club de Chateaubriand. A expectativa de dar para faturar esse ano ou não? Com certeza. Esse ano, apesar do acontecido, né, da gente não estar ontem aqui, mas hoje tudo vem a crer que vai ser uma festa maravilhosa. Muito obrigado. Valeu. Valeu, tá? Vamos continuar mostrando aqui então o movimento aí da cozinha da barraca. Vamos ver como é que o pessoal faz aqui o prato. Vamos lá, vamos chegar aqui. Vamos chegar aqui na cozinha. Vai, não. Chega ali. Chega ali. Isso. Companheiro, fala pra nós, que prato é esse aí? Rapaz, aqui é o lombinho em tiras, na chapa. Isso aqui é uma delícia. Todo mundo tá aprovando isso aqui. Será que algum cachorro come isso aí? Até nós comemos. Se der preso. E aqui tem ainda a picanha, tá? Tem a alcatra na chapa, tudo feito com carinho para toda a população e todos os visitantes que vierem aqui. Entendeu? Estamos esperando. Fala aqui com o Ivo, Mike, e o Ivo. Você também tá pegando na massa aqui, cara? Tem que pegar, né? Tem que ir, né? Aqui não tem ninguém melhor do que ninguém. Todo mundo tem que pegar no pesado mesmo. Rapaz, aqui, especialista em picanha. Como é que tá a picanha aí? A picanha tá de primeira, graças a Deus. Vamos chamar o pessoal para vir, para colaborar, para o Hospital Beneficente. Seja a bênção de Deus. Amém. Valeu, tá aí. É o pessoal do Rotary Club preparando ali uma picanha na chapa. Vou falar aqui com o Dirceu. Vem aqui, meu presidente. Opa! Aqui, vou falar com o presidente do Rotary. Cadê o presidente? Chegou? O presidente não é você, Gabriel? Como é que tá a expectativa desse ano? Não deu outra abertura, mas eu posso estar bom, né? Muito bom. Nós esperamos aí, infelizmente a chuva de ontem atrapalhou um pouquinho. Mas graças a Deus, o tempo colaborou hoje, deu tempo de colocar a casa em dias. E estamos toda vapor aí. A chapa está ali quentinha, a clientela está chegando e vamos aguardar para mais esses 3 dias aí para finalizar com chave de ouro. Fala um pouquinho da estratégia aí desse ano do Rotary, de bastidores, como é que está a possibilidade do Rotary ser faturar? Não, a gente trabalha, na verdade, pela sociedade. Nós temos a chapa ali, que é um prato excelente, né? A alcatra, o lombinho, o pessoal gosta muito, né? Leva a tábua na mesa ali do cliente e vende muito mesmo, né? Então esse ano nós vamos esperar um bom público e vamos ver o resultado. Muito bem, valeu. Falando então com o Dirceu, que é o presidente e um dos coordenadores. A candidata está aí? Chama ela para nós aqui. A candidata aqui da Espanhola acabou de chegar. Vamos bater um papo com ela aqui. Vamos falar com ela lá da cozinha mesmo. Beleza, vamos falar com ela na cozinha mesmo. Vem lá. Cara, viu? Vamos falar com ela na cozinha mesmo. Vamos falar com ela na cozinha. Beatriz. Vamos falar com a Beatriz, candidata à rainha da Expo Assis 2018, representando o restaurante espanhol coordenado pelo Rotary. Beatriz, como está sentindo representar este grande clube e essa grande barraca? Ah, é muito bom porque a gente não está aqui, na verdade, para ganhar, né? Mas sim para dar dinheiro para as identidades. Como é que você faria para dar as boas-vindas em espanhol? Bienvenida. Muito bem. Muito obrigado pela sua disponibilidade. Vou torcer para que você chegue lá. Valeu? Nada. Valeu? Falamos com a Beatriz, que é a candidata da barraca espanhola. Enquanto isso, o Júlio vai mostrando aí o movimento do restaurante. Como é que tá, meu presidente? Tranquilo? Tranquilo. Agora nós acertamos com o presidente. O Dirceu era coordenador. Agora vamos falar com o presidente do Rotary. Companheiro, como é que está sentindo a expectativa desse ano de 2018? Não deu ontem, mas hoje a casa está cheia. Como é que está o coração aí?
A gente sempre tem os transtornos, né? A natureza é uma coisa de Deus, mas hoje, graças a Deus, tudo funcionando, tudo muito bonito. Para a nossa barraca receber nossos convidados aí, os participantes da festa, e todos vão ser bem-vindos e bem atendidos. Esse ano vocês inovaram, né? O negócio tudo quentinho, é picanha na chapa, lombinho na chapa, diferente esse ano, né? Sim, os cardápios aí, feitos pelos coordenadores aí, pro pessoal aí, com certeza tudo muito bom, tudo uma delícia. Muito obrigado pela disponibilidade e as suas considerações finais, convida o povo aí. Eu que agradeço aí e agradeço e peço a todos que compareçam à nossa barraca e uma boa festa. Muito obrigado. Valeu. Falando então com o presidente do Rotary de Assis Chateaubriand. E agora nós vamos continuar aqui mostrando aí o movimento que está aqui nas barracas. A movimentação está grande. Já está difícil até para andar aqui nos corredores. Né? Muito movimento, hein? Muito bom. Expectativa de uma noite movimentadíssima e agradável. Nós vamos agora conhecer um pouco da culinária da barraca portuguesa. Pedimos aí, o final vai mostrando o movimento da portuguesa. Casa cheia também na portuguesa. Música ao vivo, não podia faltar, né? Vamos dar um pulo até na cozinha pra gente ver como que é feito aqui a comida portuguesa. Vamos chegar mais perto aqui. Vamos conhecer aqui a cozinha da barraca portuguesa. Eu queria falar aqui com uma das coordenadoras da cozinha, quem é, para falar para a gente como é que é feito aqui a comida portuguesa. Quem podia falar para nós aqui? A Vânia. A Cidinha. Cadê a Vânia? Tá aí? Cozinheira. A Vânia tá aqui, ó. A Vânia tá ali? Vamos falar com a Vânia. Acompanha por aí, ó. Vamos falar com a Vânia. Vânia, vamos conversar um pouquinho. Olha aquela câmera lá. Vamos falar um pouquinho da barraca portuguesa. Como é que tá a expectativa esse ano? Olha, Demir, ó, depois de muitos anos, estou de volta aqui na barraca portuguesa. Com muita alegria, com uma equipe maravilhosa. Vera Pires, a Marisa Garcia, a Thelma. Então, assim, estamos com uma equipe saindo pratos deliciosos. O bacalhau Zé do Pipo, Gomes de Sá, o franguinho, o galeto à portuguesa, que é um prato também especial da barraca portuguesa. Tem o bacalhau à nata, que também é um prato, assim, maravilhoso. E aí a gente convida a todos para vir prestigiar esses pratos deliciosos que estão saindo aqui na nossa barraca. Sua neta que é locutora. Olha, eu estava olhando agora há pouco nos arquivos. A barraca portuguesa foi campeã em 1985 pela primeira vez, depois em 89 e 90. Depois de lá para cá não foi mais campeã. Como é que tá a expectativa desse ano? Está otimista? Nós estamos otimistas, Demir, mesmo sabendo que a barraca portuguesa é um cardápio caro. Então, assim, a gente sonha em chegar numa classificação boa, mas nós sabemos que não é fácil por conta, assim, dos valores, né, que são meio altos. Mas está aí uma expectativa. Me fala uma coisa, eu gosto da vinda barraca portuguesa para comer bacalhau. E eu falo, eu brinco com a minha família, eu gosto daquele bacalhau de toletão, né, bem grosso, assim. Tem esse ano? Qual o bacalhau, o Zé do Pipo, você fala? Ou... Ah, é aquele bacalhau que vem bem carnudo, assim, sabe? Não vem só o cheiro. Zé do Pipo. É o bacalhau Zé do Pipo, todo especial, que é uma posta de bacalhau, acompanhado com purê, sabe, o purê de batata. É um prato maravilhoso. Podia mostrar para nós aí? Tem. Vamos acompanhar para nós conhecer esse bacalhau que a Vânia falou aí, ó. Ela,
Enquanto isso, ele está mostrando aqui a cozinha aí. Vamos lá, a Vera vai mostrar para nós? Vamos lá, a Vera Pires vai mostrar para nós aqui como que... Olha, está aqui no forno. É o bacalhau Gomes de Sá, esse aqui. Só puxa um pouquinho mais para o negócio da coisa mostrar. Olha só que maravilha. Esse é o Gomes de Sá. Gomes de Sá. Nossa, daí está difícil deixar azeitona aí, mas é só bacalhau mesmo, né? Só bacalhau. E qual outro? Tipo e um pouquinho assim? De batata. E um pouquinho de batata? Tá. E agora? Esse aqui é o bacalhau. É o Zé do Pipo. Esse é o bacalhau? Zé do Pipo. Zé do Pipo? É. Esse aqui é de nada. Puxa um pouquinho para que eu possa ver. Nossa, que olha lá, rapaz. E esse aqui, qual bacalhau que é esse? Esse é bacalhau é com natas. Bacalhau a nata? É, com natas. Dá pra puxar um pouquinho o Zé do Pipo para ver? Aí, olha que delícia. Muito bom. Isso é muito bom. Né? E deve ser gostoso também, né? Muito bom. Pera, então esse ano a barraca portuguesa voltou com tudo a corda. Esse ano a barraca portuguesa voltou com tudo a corda. Tem que voltar. Ela estava muito assim para trás, né? Agora vamos levantar ela agora. Tá. Falamos aí com a Vera Pires, vai continuar mostrando aí, ó. Além do. Vai ter o porquinho. Né? Aqui é. É a mandioca frita com porquinho. Da hora. Da hora. Opa! Da hora. Essa aqui é a mandioca frita. Mandioca frita. Nossa, você passa um calor danado aqui. Calor, é muito quente. Só para vocês terem uma ideia do trabalho dessas mulheres, né? Essas voluntárias, que aqui é muito pouca, você vê que tem um cachezinho. A maior parte é tudo voluntária, trabalhando em prol das pessoas necessitadas, uma vez que a renda da festa é distribuída para todas as entidades beneficentes de Assis Chateaubriand. Vai mostrando, o pessoal trabalhando aqui, olha a pessoa, abre um pouquinho para mostrar o pessoal aí, a batatinha frita aí. Pode ficar junto aqui, ó. Pode ficar junto aí, ó. Aí, ó, a batatinha frita. Ah, o que é aquilo ali? O que é aquilo lá? O que é isso aí? Bolinho de bacalhau. Tá ótimo. Bota pra nós aqui, ó. Bolinho de bacalhau. Olha que coisa linda. Esse daí tem bacalhau aí dentro? Tem bacalhau. Um pedação de bacalhau. Muito bom, beleza. Bom, então nós mostramos aqui um pouco da estrutura da cozinha da barraca portuguesa. Muito obrigado, tá, gente? E vamos continuar a nossa luta aí, Francidinha, beleza? Vamos ver, nós ainda não conseguimos localizar a candidata rainha aqui da portuguesa. Uma boa música ao vivo, uma boa música ao vivo, né? Que é uma das grandes atrações aqui da Expo Assis, aliás, da parte de gastronomia, é que todos os restaurantes trazem música ao vivo. É uma melhor do que a outra, né? E isso tem dado bastante ajuda para as barracas. Vamos continuando aqui agora no corredor. O Júlio vai mostrando aí o movimento. E nós vamos agora entrar no restaurante brasileiro. Esse aqui é um dos mais tradicionais. Foi através do restaurante brasileiro coordenado pela PAI que começou a festa das nações em Assis Chateaubriand. Começou primeiro com a festa da pipoca, depois Festa das Nações. E nós vamos aqui conversar com alguns dos clientes aqui que estão aqui na barraca. E eu não podia deixar de bater um papinho com meu amigo Nelson Boiago. Nelson, volta aqui um pouquinho. Vai falar pra gente aqui da estrutura aqui da barraca brasileira. Eu estava comentando agora, Nelson,
Nelson Boiago, família pioneira, vereador 20 anos, presidente da Câmara um monte de vezes, colaborador do jornal Pai Corona, acredite se quiser, e sempre está participando dos eventos. Eu comentava agora no corredor que a Festa das Nações começou com a Barraca Brasileira, que era coordenada pela Paz, você lembra, né? Começou com a Festa da Pipoca, depois a Festa das Nações e continua até hoje a Barraca Brasileira, né? Sim, são umas histórias bonitas, né, Ademir? As Festas das Nações se tornou muito importante, muito conhecida no Brasil, justamente porque várias... Né, várias nações que vieram para assistir Chateaubriand, né, e nessa união toda se formou as Festas da Nação, que está até hoje, né, e tudo em virtude da, claro, da principal, que é a brasileira. Muito bem, obrigado pela participação, Nelson Boiado. Vamos continuar aqui agora, mostrando aí a movimentação aqui da Barraca Brasileira. Vamos mostrando aqui a estrutura da Barraca Brasileira. Vamos mostrar aqui um pouco da cozinha da Barraca Brasileira. Vamos mostrar aqui um pouquinho da cozinha. Vamos mostrar aqui um pouquinho. Viu? Vamos mostrar um pouquinho da cozinha da Barraca Brasileira. Pode me ajudar aí? Me ajuda aí. Isso, estamos... Mostra ali que é o fogão principal. Qual é o cardápio da brasileira? O que vocês estão fazendo aqui no fogão? Acompanha nós, para pra gente. Vamos falar. Beleza? Mostra para nós aqui um pouquinho da culinária aqui da Barraca Brasileira. O que vocês estão fazendo aqui? Vamos lá então. Você sabe que a Festa das Nações, o forte dela sempre foi a gastronomia, né? Mudou para exposição, mas o forte continua sendo a gastronomia, né? Isso. E a Barraca Brasileira tem uma tradição, foi a primeira que começou com a paella, lá da Festa Pipoca ainda, né? Isso. Então, hoje nós temos no cardápio, né? Nós temos a comida mineira, né? Que é o arroz, o tutu de feijão, a mandioca, a carne de porco, torresmo. E nós temos também a... Espera um pouquinho. Não sei se ele vai filmar, né? O feijão. E tem que ter o feijão, né? Não tem jeito, não tem jeito. O Brasil tem que ter feijão. Feijão. Se não tiver feijão, não é Barraca Brasileira. Não é Barraca Brasileira. Nós temos as porções que são coletivas, né? Frango, batata. Temos o alcatra. Opa! Alcatra, que vem. Esse alcatra é servido com arroz, salada e batata frita. Calabresa, cebolada também temos. Né? Qual seria hoje o carro-chefe da Barraca Brasileira? Hoje o que mais se sai aqui é o alcatra em tiras e a comida mineira. Além da porção que é coletiva, o frango. Mas o que mais sai é o alcatra. O alcatra. O pessoal ainda gosta. A gente tem um espetinho, né? Que também não deixa de ser o churrasquinho, né? O churrasquinho brasileiro de fim de tarde. Mas o que mais sai é o alcatra. Fala pra mim. Eu me lembro que no começo, todo o pessoal que estava na cozinha era tudo voluntário. Mas a gente sabe que com o passar dos anos foi profissionalizando e algumas das pessoas acabam ganhando, mas uma grande parte é voluntário. Como é que está aqui a cozinha da Barraca Brasileira? Tem muita gente que recebe pelo trabalho ou é voluntário? A cozinha da Barraca Brasileira, ela é composta pelos funcionários dos serviços gerais da instituição, da APAI, e as mães, que são voluntárias. Eu também represento a maçonaria, né? Então tem pessoas também voluntárias da maçonaria que vêm ajudar. Então nós temos as voluntárias, que as mães que fazem a louça, mas os pratos é o pessoal da APAI que faz. Então as mães e as mulheres da maçonaria, elas contribuem com a arrumação dos pratos para a entrega no restaurante. Então praticamente todo mundo aqui é voluntário, então? Isso, é voluntário, né? Eles todos são voluntários. É como a gente diz, é uma equipe unida, que está em prol dos alunos portadores de deficiência, né? Então a solidariedade nesse restaurante também é um dos carros-chefes.
né? Porque todo mundo é apaixonado por isso. Então, falar em Expo Assis é festa. Todo mundo vem alegre, né? Porque a gente tem um objetivo maior. São os nossos alunos que tanto precisam de nós. Muito obrigado pela disponibilidade e as suas considerações finais. Fica à vontade. Então, eu gostaria de convidar vocês para conhecer o nosso restaurante, né? Além de vocês estarem contribuindo com todas as outras entidades do município, em especial a PAI de Assis Chateaubriand, que hoje atende 162 pessoas portadoras de deficiência intelectual e múltipla. Então, todo o dinheiro revertido na Expo Assis é para o benefício dos nossos alunos, né? E nós temos aí o cardápio, comida mineira, alcatra de tira, churrasquinho. E no domingo nós temos o tradicional também, leitão à pururuca, que vem um pessoal de fora fazer. Tá? Então que todos venham nos conhecer. Muito obrigado. Boa sorte. Obrigada.